cidade está sendo atacada por monstros assustadores. E o pior, se você for atacado por um deles, você vai se transformar em um monstro também. Mas Robin, que monstros são esses? Vem pra cá! Daqui eu consigo ver um monstro terrível, muito assustador. Olha só pra aquilo, tá se mexendo sem parar. É uma privada com três cabeças? Exatamente! Uma privada assustadora. Cuidado, vem pra cá que dá pra ver mais uma. Aquela ali é uma privada com apenas uma cabeça. Eu tô vendo, Robin. São várias privadas com cabeças, mas o que é isso? Olha atrás de você! Uma privada gigante pulando! Agora que eu tô vendo, calma aí. Essa aqui, Robin, é a maior privada de todas. Assim que a privada te viu, começou a pular na sua direção. Mais uma vez, vai ali na frente. Deixa eu ver se ela vai atrás de mim agora. Ela tá vindo atrás de mim. Corre, corre, corre! Antes de enfrentar esses monstros, temos que entender um pouco mais sobre a história deles. Robin, eu fiquei sabendo que tudo começou com uma dança. Mas a dança não é bem assim. Vamos dar uma olhada nela. Esse gordinho ficou famoso por fazer uma dança muito engraçada. Vai começar! Robin, engraçado que é sempre a mesma música. Sempre essa música. Você, por acaso, consegue fazer uma dança dessas? Olha, Robin, falar pra você, mas pessoalmente eu não conseguiria. Ele fica balançando a barriga de um jeito, meu. É impossível. Ele sempre tá em um lugar muito aleatório e dançando a mesma música. Aqui ele tá comendo um lanche, tomando um refrigerante. E olha só, ele só não dança com hambúrguer não. Agora ele tá numa floresta com uma cachoeira. Você tá vendo isso aí, Robin? É sempre um lugar aleatório, mas a dança é a mesma. E lembre-se, skibidi-dop-dop. É muito engraçado porque ele sempre fica dando uns passinhos assim, indo pro lado, pro outro. Ele não movimenta apenas a barriga, é o corpo todo, Davi, aprende. Até a menina tentou fazer, mas só que não tá dando certo não. É impossível, não dá pra fazer essa dança. Essa música ficou muito popular por conta desse gordinho com essa dança engraçada. Mas alguém inventou um remix dessa música pra criar uma grande série. Com o remix dessa música, criaram uma batalha entre privadas e câmeras. A gente tá saindo de uma dança engraçada pra uma grande guerra sem sentido. Foi aqui onde tudo começou. Exatamente, homem. Dessa privada aí, saiu uma cabeça maluca. É agora! Olha só isso. E ele fica fazendo os movimentos com a boca, fica assim... É umas coisas bizarras. É muito estranho. Antes a gente tinha o gordinho dançando essa música. Agora aparece uma privada, sai uma cabeça e começa a cantar. Skibidi-dop-dop. Yes, yes. É muito engraçado. Mas isso começa a ficar assustador. Um elevador abre, de repente, um banheiro do elevador. E adivinha o que vai aparecer aqui? E agora não é numa privada, Robin, é no mictório. Não, não, isso não faz nenhum sentido. Mas aqui a gente ainda não tem uma guerra. Aqui a gente só tem as cabeças cantando e dançando dentro de uma privada. E, sério, tudo bem assustador. É o começo dessa batalha, né, por enquanto, Robin. Eu acho que é nesse vídeo aí que agora vai começar a guerra. Vai começar uma grande guerra entre as privadas com cabeças assustadoras contra câmeras. Olha, essa privada gigante tá avançando da rua e vai acabar atropelando uma pessoa. Você tá vendo? Atropelou! Atropelou, Robin. Eu acho que é aí que começa a guerra mesmo, porque as privadas elas começam a exterminar a população humana. Então aí as câmeras elas vão derrotar as privadas. Eu não sei de onde essas privadas surgiram e eu também não sei de onde as câmeras surgiram. Eu só sei que aqui começa uma grande batalha entre cameramans e privadas. Olha esse restaurante. Tá todo mundo sentado em uma privada e logo em seguida, olha quem invade. É uma privadinha, mas essa aí é de boa, hein, Robin? Parece que as pessoas que estão comendo vão ser sugadas para as privadas e passar pela transformação. Eu tô vendo, já tem uma privada ali, eu lembro que tinha uma pessoa ali comendo, hein, Robin? Agora chegou essa privada é complicada, hein, ela é gigante. Ela é bem grande, igual aquela que a gente encontrou no Roblox. E ela fala de uma forma grossa, ela canta essa música de uma forma grossa. Cada privada canta de um jeito. Essa privada é muito grande. Olha. Ai! Meu Deus! Eu tomei um susto! Eu tomei um susto com isso aqui! Aqui! É o começo da guerra! Você tá vendo ali, ó, tem tanque de guerra, a população humana está tentando exterminar as privadas. Mas a população humana não consegue, por isso eles pedem ajuda das câmeras! Exatamente, homem. Nossa!
Essa é aquela privada gigante, né? É a privada gigante, só que dessa vez ela tá voando. O problema é que ela voa mesmo, Robin, ó. Deixa eu ver. E tá cantando. Nossa! Diferente. Outras privadas. Nossa, elas estão se jogando pra fora, um monte de privadinhas. As privadas gigantes estão cuspindo privadinhas. Mas que coisa horrível, Robin. Começou a guerra, começou a guerra. Aqui dá o início dessa guerra das câmeras contra as privadas. Vamos lá. Todos os soldados têm no lugar da cabeça uma câmera. Isso não faz nenhum sentido, Robin, porque é uma câmera e elas privadinhas, as privadas gigantes chegando. Que loucura! É um exército de privada contra um exército de câmeras. Eles vão se encontrar. Nossa. E peraí. Agora tem uma privada de ouro aí, Robin. Eu acho que a primeira batalha quem venceu foi a equipe de privadas. Vamos ver a segunda batalha. Nossa, olha só essa privada aí. Apareceu um careca. É sempre uma cabeça diferente. O quê? Ele deu uma descarga. O cabeça de câmera deu descarga e acabou com a privada. A outra saiu correndo, mas não conseguiu escapar. Então é só dando descarga que acaba com essas privadas. Robin, ele usou um spray ali na cara da privada. Ele colocou o símbolo da câmera. Fez logo uma pichação pra mostrar que a equipe das câmeras tá presente. Que isso? As câmeras estão fugindo das privadas. Privada policial. Eles estão querendo transformar toda a população em privada. Eles estão malucos. Robin, e tá chegando mais privada policial. Ai, ai, que susto que eu tomei. O quê? Uma igreja de privadas? É isso mesmo ou eu tô maluco? Calma aí, deixa eu ver. Robin, esse aí do fundo, será que seria a privada anjo? O quê? A privada sagrada? Vamos entender isso agora. Ah, não acredito que é isso. Meu Deus. Robin, o que tá acontecendo? Monstros de outra dimensão invadiram o planeta Terra, transformando todos os seres humanos em privada. Os seres humanos tentaram combater as privadas, mas não conseguiram, então pediram ajuda das câmeras. As câmeras descobriram que para eliminar as privadas, era só apertar a descarga. Será que a gente vai conseguir fazer isso aqui no mundo do Roblox? Olha essa privada de três cabeças! Davi, tenta dar uma descarga aqui, vamos dar um jeito nisso. Robin, eu acho que não dá, deixa eu tentar. Ih, não dá, Robin. Mas não ataca? Calma aí, eu posso pegar essa privada? Você não vai acreditar. Davi, eu me transformei nessa privada. Agora eu sou um monstro. Skibrib, doctor, yes, yes. Robin, que bizarro, essa privada, ela tá com sangue. E esses rostos, eles ficam sorrindo. É isso aí, Davi, eu posso te atacar, eu vou te transformar também. Vem pro meu time, vem aqui. Sai daqui, você tá maluco, eu não quero não. Vem pra cá, vem pra cá. Ele é muito mais rápido. Ah! Banheiro? Calma, se você entrou no banheiro, é claro que você vai encontrar uma privada. O quê? Onde você tá? Robin, socorro, olha onde eu tô. Peguei você, vem aqui. O que aconteceu com você? É um super-herói, um super privada. Agora, Robin, é isso mesmo, eu sou um super privada, tenho essa capa. E a minha privada é azul e vermelha. É o Superman da privada. Como que a gente sai daqui? Robin, eu acho que é impossível, não tem como. Uma privada de ouro? Calma, o que é isso? Eu desbloqueei uma transformação. Privada do Shrek. Eu quero ver essa transformação agora. Uhul! Olha isso. É o Shrek saindo da privada. Robin, sempre que você pegar uma privada de ouro, você vai conseguir uma nova transformação. Que transformação é essa? Uma privada laranja. Você que gosta de laranja vai gostar dessa transformação. Olha isso. Ela tem uma cara muito engraçada. Mas, Robin, olha isso. Não tô aguentando mais. Olha o ataque. A cabeça sai da privada girando. Meu Deus, que coisa feia, Robin. E agora? Como que a gente sai daqui? Não tem como. Você é um super-herói. Por acaso você pode voar? Não, Robin, mas eu posso fazer isso. Fazer o quê? Você nos trouxe de volta à cidade. Mas o que acontece se você me atacar? Eu acho que não acontece nada, Robin, porque eu sou um super-herói, eu tenho poderes, mas eu não consigo te atacar. Já que você é um super-herói, me proteja dessas privadas da cidade. Ali tem mais uma privada de ouro. Eu quero essa transformação. Mas calma, eu tô vendo algo bem estranho. Uma movimentação bem esquisita. O quê, Robin? Tem algumas garras aqui na parede desse prédio. O quê? Uma privada aranha? Que coisa feia. Será que ela ataca? Parece que não. Só tá ali sorrindo sem parar. Robin, eu não posso deixar isso aqui. Eu vou me transformar numa câmera. Eu não vou acabar com essa privada. O Davi se transformou em uma câmera. E eu peguei mais uma transformação. O quê? Uma super privada da SWAT?
Agora eu tenho arma, eu vou acabar com você. Sai daqui, eu vou acabar com essa privada. Bobby! Não. Eu me transformei nela. O Davi não conseguiu vencer essa batalha e passou pela transformação. Aqui tem mais uma privada de ouro. Eu consegui... O quê? A privada prata? Olha essa cara dessa privada. Eu sou o homem mais bonito do mundo. Nossa, Robin. Mas calma aí, tem uma fábrica aqui. Será que é a fábrica das privadas? Aqui tem uma privada de ouro. Eu consegui! A privada de três cabeças com chifres. Robin, essa privada aqui... Meu Deus, que privada é essa? Calma aí, deixa eu ver o seu chifre. São vários chifres, porque são três cabeças. Abre essa porta aqui de novo, tem novas transformações aqui dentro. Calma aí, eu não consigo abrir. Ah, consegui. Agora eu consegui a privada detetive. São muitas transformações malucas. Tem esse botão. Ai, ai, que é isso? Eu fui atacado! Que isso? É uma privada, que louca. Davi, cadê você? Eu fui atacado por uma privada. Eu tô aqui na fábrica, Robin. Ela me atacou também. Eu voltei aqui pro início. Temos que tomar cuidado. Vamos encontrar aquela privada gigante que a gente viu. Qual privada que você tá falando? Suba as escadas, Davi. Vem aqui no topo. Cadê você? Cadê você? Eu encontrei aquela privada. Aranha, socorro. Robin, fica com medo não, sou eu. É você? Então tá tudo bem, mas essa privada é um problema. É a privada gigante. Calma aí que eu sou uma privada grande também. Eu vou tentar acabar com ela. Vem cá, privada. Vai, Davi. Você consegue! Enfrenta essa privada! Acaba com ela! Eu vou usar todos os meus poderes de Homem-Aranha. O que que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Ela acabou comigo! Você foi eliminado! Vem aqui, privada! Eu vou acabar com você! Ah, não, não vou deixar isso em paz, não. Eu vou lá. Não deu certo. Eu acho que a gente tá precisando de uma arma. Davi, eu vou pegar a câmera! Você não vai acreditar! Eu não me transformei em uma câmera, mas sim consegui o controle de uma. Eu tenho um drone. Você tá vendo ele voando? Eu tô vendo, Robin. E agora? Eu me transformei numa caixa de som. Eu tenho essa arma aqui. Me ajude na batalha contra as privadas. Cadê? Cadê a privada gigante? Tá bem aqui, tá bem aqui. O que será que eu posso fazer? Calma aí que eu tô indo aí, Robin. Eu tô chegando. Com essa câmera, eu apenas posso explorar a cidade. Eu não posso atacar as privadas. Onde tá aquela privada gigante? Eu quero achar ela pra acabar de vez com ela. Eu sei, Davi. Me encontra aqui na frente da fábrica onde a gente apareceu, que eu te levo até lá. Mas agora eu tô mais que o preparado normal. Olha isso. Apesar de estar em uma privada, isso aqui é um tanque de guerra. Eu vou acabar com aquele monstro. Me segue. E assim, Robin, agora eu vou virar um homem câmera. Vamos acabar com aquela privada. Tá na hora da nossa vingança. Ela aparece por aqui. Eu tô vendo. Vamos acabar com ela. Eu tô atirando. Mas nada acontece. Eu tô atirando na privada. Acabou comigo de novo. Você virou uma câmera bebê. Será que isso vai funcionar? Eu já estou perdendo as esperanças. Eu acho que não é possível derrotar as privadas. Eu também acho, homem, mas só que a gente tem que tentar. Vamos, aqui tem uma privada gigante. Na verdade, são duas privadas em uma. Você tá maluco, homem? Essa privada gigante, ela me pegou. Ela me pegou daqui. Você foi eliminado, então eu não vou me aproximar. Já que não podemos derrotar as privadas, vamos nos unir a elas. Eu já vou para a minha transformação. E Davi, não só me transformei em uma privada, como também vou pedir um ataque de privadas nessa cidade. Como assim, Robin? Se prepare. Ataque de privadas! O que você tá fazendo, Robin? Você tá maluco? É isso aí, Davi. Como eu disse, já que não podemos derrotá-las, vamos nos juntar a elas. As privadas gigantes. E quer saber? Agora vai ter o maior ataque do mundo. Assim que esse ataque terminar, você vai ver um novo ataque. As privadas estão destruindo toda a cidade, todas as construções. Assim fica mais fácil da gente encontrar as privadas de ouro que estão escondidas por aqui. Tá cheio de privada maluca voando helicóptero. Tá tudo sendo destruído. A cidade está desaparecendo. Aqui embaixo eu encontrei um item escondido. É um foguete. Como a gente chega até lá? Pera aí que eu virei agora. Uma privada noob. Eu tenho que chegar até lá. Eu acho que eu já sei o caminho. Talvez seja por aqui. É isso mesmo. Vem pra cá, Davi. Esse é um esconderijo secreto. É um esgoto. Deve ser um lugar perfeito para essas privadas nojentas. É, Robin. Mas só que agora o nosso objetivo é encontrar aquele carrão lá. Olha isso. Salvador. Tem uma privada aranha gigante. Eu não acho que aquilo é um carro. Eu acho que aquilo, na verdade, é
Um foguete. Cadê você? Socorro, caí pra fora do mundo. Eu tenho que encontrar, eu tenho que encontrar. Tá tudo fechado. Eu vou puxar essa alavanca. Eu consegui acesso à outra alavanca. Robin, agora que eu tô vendo, eu acho que não é por aí, não. Não é pelo esgoto. Tem certeza? Eu tô completamente perdido. O esgoto, ele não tem saída, simplesmente. Você tem certeza disso, Davi? Eu tenho quase certeza. O problema é que não dá pra enxergar nada. Não dá pra entender nada ainda. Eu consegui desbloquear aquela privada aranha gigante. Eu tô preso, realmente aqui não tem saída. Olha, eu tinha visto aqui embaixo, é tipo um botão pra gente abrir uma garagem, clicar e abrir. Mas espera, tem um helicóptero aqui em cima. Onde você tá? Eu tô aqui em cima, Robin, sobe aqui. Tem um helicóptero, mas como que a gente vai chegar até aquele foguete? Eu não faço ideia, a gente tem que descobrir, é por aqui. Quer saber? Eu vou mandar um novo ataque. É hora do novo ataque. A destruição da cidade. Dessa vez com privadas gigantes. Elas apareceram! São várias privadas gigantes quebrando tudo. Quem sabe agora a gente não consegue acesso ao foguete que tá embaixo da rua. Robin, você tá doido? Agora elas vêm andando. Aquelas privadas lá, elas eram um helicóptero. Agora, essa que vem andando é a privada gigante ainda. Ela não tá andando, ela tá pulando e destruindo tudo. E se eu me aproximar, será que eu sou esmagado? Não, eu não sou esmagado. Afinal, foi eu que ordenei esse ataque. Mas e agora? Como que a gente vai encontrar aquele foguete? Tem uma privada solta aqui, tá vindo atrás da gente, sai daí! Ah, ela tá maluca. A gente tem que encontrar a passagem secreta. A gente tem que chegar até aquele foguete. Eu tô vendo o foguete de novo. E ali tem uma placa. Privadas do espaço. Mas dá pra perceber que nenhum caminho nos leva até esse foguete. Ele tá aqui embaixo da terra. Não dá pra alcançar ele. É impossível. Eu queria muito pegar ele, mas só que não tem como, Robin. Só se a gente atravessar essas paredes. Isso não é possível. Mas onde você tá? Calma aí que eu fui pego por uma privada maluca aqui de novo. Eu tô no começo, Robin. Aqui, Davi, dá pra ver o foguete, mas não dá pra chegar até ele. Aqui a gente pode ver todas as estruturas que tem embaixo da cidade. Temos aqui o esgoto, tem aquela área das privadas, mas não tem nenhum caminho até o foguete. Olha esse lugar, é completamente diferente. Aqui tem uma privada, mas não tem uma cabeça. Parece que é o lixo das privadas. As privadas que não funcionam mais. Sim, Robin, calma aí que tem alguma coisa aqui. Aqui tem uma privada de ouro. Não tem nada demais aqui. Cadê você? Ué, tava aparecendo aqui picareta. Eu vi uma picareta aqui. Pera, eu peguei. Eu peguei a picareta. E agora? É pra quê? Será que é pra gente quebrar, fazer uma escavação? Eu não entendi. Não serve pra nada. Aqui, Robin, aqui, ó. É pra gente cavar aqui, ó. Onde, onde? Nossa, é pra gente conseguir uma privada de pedra. Calma, eu preciso de uma nova picareta. Eu quero muito ver isso. Eu acho que já dá pra você pegar. Eu vou quebrar essa pedra. Vamos lá. Consegui a privada de pedra. Isso é loucura! Eu vou me transformar nela, olha isso aqui. Cadê a privada de pedra? Transformação! Tá, isso é bem mais assustador. Essa privada aqui, ela é muito bizarra, cara. E olha o jeito que ela anda. Tem várias privadas e cada privada dourada é uma nova transformação. Eu me transformei no gordinho que faz a dança. Skibidi dop dop. Yes, yes. É isso aí, Robin. Já que a gente não conseguiu eliminar as privadas, a gente se juntou ao time delas. We'll be right back.